O lugar, assim, um local onde você acha que deve ser o local mais confortável do planeta? Perdão, Gal, como é que é? O local mais confortável do planeta. Um lugar gostoso de se estar. Os braços da minha noiva. Tá. E a Disney, essa, né? a Disney? A Disney, a Disney te parece um lugar legal? Legal, a Disney legal. Vamos imaginar que a, a SL hoje, dá para se dizer que a SL é a Disney hoje? Dá, dá. Dá, não dá. Você consegue ver essa comparação, né? E aí você tem a Liquid, que, velho, fez o bootcamp na Disney, concorda? Beleza. E de repente você pega um time que veio de um lugar pior que a selva. O zero, zero né, já fez bootcamp no Play Center? Cara, nas noites do terror do Play Center, onde os funcionários vestidos de, de assombração vinte roubavam Tigrão. Era um lugar pior que a selva. Só tinha leão. Você saia machucado das noites do terror do Play Center. <laughs>